Hoje no PSD TV, Rui Rio na cimeira do PPE e o aniversário do PSD. Olá, bem-vindo ao PSD TV. Na Bulgária, para a cimeira do PPE, Rui Rio reuniu-se com o primeiro-ministro espanhol à margem do encontro. Para o líder do PSD, o acordo com o Irão devia ter sido renegociado de forma pacífica. Sobre a violência no desporto nacional, avisa que é preciso guardar distância para garantir a força das decisões políticas. Portanto, aquilo que o poder político deve fazer, em minha opinião, dou o exemplo há muitos anos, é guardar a devida distância daquilo que é um setor da sociedade que tem comportamentos altamente reprováveis. Em Beja, no dia 12, o PSD comemorou os seus 44 anos. Momento para Rui Rio reafirmar a oposição atenta ao governo que o PSD tem vindo a fazer. Bastou um reposicionamento do PSD na forma de fazer oposição para vermos o alarido que vai nas fileiras dos partidos da esquerda mais radical que apoiam a atual solução governativa. O presidente da CPN recordou a proximidade às pessoas que sempre marcou o PSD. O aniversário do PSD foi o momento para homenagear João Bosco Mota Amaral e Alberto João Jardim. Para Rui Rio, os fundadores das autonomias dos Açores e da Madeira são dois estadistas. Olhando para o caminho então percorrido e para os bons resultados verificados e que ainda continuam a produzir-se, porque o projeto era certo e foi bem construído, a minha sincera conclusão é que valeu a pena. Muito obrigado. Tenham a certeza de que em termos de pessoas e em termos de território estarei sempre do lado dos mais fracos. Obrigado, PSD! No dia do aniversário do PSD, o secretário-geral esteve na tomada de posse dos órgãos concelhios de Pombal e esta quinta-feira visitou a Feira Nacional do Porco. Rui Rio dedica a próxima semana à Justiça, reunindo-o com entidades do setor. Por hoje é tudo, não deixe de acompanhar-nos nas redes sociais. Até à próxima semana.